descer aqui, ó. Aperta aqui no mouse, ó. Aí segura, cara, e solta. Então, não é o que você quiser? É. Bota até o 100, depois até outro número. Vai, vem lá. Isso. Eu tenho que ganhar o quê? Ah, mas dá pra ver. Se ganhar, eu te aviso. Vai. Aperta, solta e aperta. Isso. Uma arma de ouro. De ouro? É. De olho? Eu disse uma arma de olho. É de ouro. Bem bonita, vai. Isso. Eu vou tratar onde? Ataque? Bem pouquinho aqui, ó. Antes do 25. Assim. Nossa, não. Tem que ficar... Vai, foi bem rápido agora. Só um toque. Se garante bem. Foi no 50. 50? Foi. 51. Vai, de novo. Ganha ainda não, viu? Uhum. Tem que apertar aqui no nome. É, aperta e solta. O que é isso? Uma caveira. Caveira? O que é caveira? Caveira? Caveira é isso aqui, ó. É como se fosse um esqueleto. Esqueleto? Esqueleto de fogo? Aí de novo. Qual é o nome disso aí? Vou beber água. Se aparecer uma arma aqui cor de ouro, tu me avisa, viu? Uhum. Fica rodando aí, vai. Tá aparecendo uma arma amarela? O quê? Tá aparecendo uma arma amarela? Essa daqui, ó. Apareceu embaixo, ó. Vai, de novo. Eu acho que eu parei bem aqui. Foi? Pois tenta parar aí de novo. Ela tem que aparecer nessa bolinha aqui, ó. Essa bolinha aqui, ó. Tá vendo? Se ela aparecer aqui embaixo, aqui em cima não ganha não. Só ganha se ela aparecer aqui. Vai, de novo. Uhum. Tem que achar ela, vai. Thank you.
mudou a arma, vai. Agora como é que ela é grande? Vai mudar a marinha dele, depois eu já vou arrumar ele. Vai, tenta aí. Se ela aparecer, tu me avisa, viu? Vou ajeitar ali também. Vai. Eu quero tu. Chupa quedinho. Ei, João Luquinha, ganhei.